Boa tarde a todos. Vamos começar então a apresentação do nosso primeiro Architect Academy. Antes de mais nada, meu nome é Alexandre Nardi, eu trabalho aqui no grupo de arquitetos da Microsoft Brasil, junto com o Fernando Gebara, que atende infraestrutura, e o Otávio Pêssego Coelho, que trabalha juntamente comigo na área de desenvolvimento. O Otávio atendendo os fabricantes de softwares, os ASVs integradores, né? E eu atendendo o segmento empresarial. Ok? O Architect Academy, na verdade, é uma primeira iniciativa que nós tivemos no sentido de trazer alguma contribuição para que um desenvolvedor, um bom desenvolvedor, desenvolvedor experiente, se torne um arquiteto de soluções. Hoje existe uma série de ofertas da Microsoft para os desenvolvedores, também existe para os arquitetos, mas não existe nenhuma tentando ligar as duas pontas. Então, o objetivo do Architect Academy é tentar suprir essa lacuna que existe no mercado. Bom, o Architect Academy, para a gente conseguir ter um alcance maior, a gente fez o programa num modelo de webcasts. São seis webcasts sobre o mesmo tema, assim a gente consegue um nível de profundidade maior do que um webcast convencional. Cada webcast da nossa série, então são seis webcasts, cada um vai ter 1 hora de duração. E ao final de cada apresentação, a gente colocou algumas perguntas, um questionário, para pegar de vocês o grau de absorção dos conceitos que a gente vai discutir aqui, ok? E ao final dos seis webcasts, aquele participante que somar a maior quantidade de pontos vai ganhar um brinde da Microsoft, provavelmente um conjunto de livros para Microsoft Certified Solution Developer. É um kit bastante interessante e bem alinhado com o nosso discurso de arquitetura. Ok? Bom, o Architect Academy se chama Academy. Bom, Architect é óbvio, mas o Academy porque ele conta com a participação do mundo acadêmico aqui nesse primeiro conjunto, com a participação do Dr. Ítalo Vega, que nos auxiliou trazendo conceitos sobre, nesse caso em particular, modelos de processos de desenvolvimento de software e mesclado com outros webcasts que são Microsoft. Nesse primeiro conjunto, são seis webcasts, esses seis, divididos em dois grupos. Um grupo onde a gente vai falar de modelos de processos e um segundo de práticas. Em cada um desses grupos, a gente vai ter dois webcasts ministrados pelo professor Ítalo e um terceiro ministrado pela Microsoft. Ou seja, nos dois primeiros, quais são os conceitos envolvidos aqui no nosso caso em modelos de processos, e no terceiro deles, o que a Microsoft pode oferecer nesse sentido. Okay? Então foi dessa maneira que a gente dividiu esse primeiro grupo e, dependendo do sucesso que essa iniciativa tiver, nós vamos fazer novos ciclos, novos grupos de webcasts. Okay? E existe também um programa maior que nós estamos tentando modelar. À medida que as coisas caminharem, nós vamos divulgar isso para vocês. Okay? Então, agora eu gostaria de passar a palavra para o Dr. Ítalo. As perguntas a gente vai procurar responder ao final, ok? Então, ao final do webcast, a gente responde as perguntas. Aquelas que forem relevantes, a gente responde em voz alta para todos poderem ouvir. E em seguida, a gente passa para avaliação, ok? E é isso. Então, antes de mais nada, obrigado ao professor Ítalo. E vamos começar, então, nossa primeira sequência de webcasts. Ok, então, bom webcast a todos e eu volto no final. Um abraço a todos. Bom, boa tarde a todos. Eu sou Ítalo, estarei conduzindo essa primeira bateria de webcasts. Em primeiro lugar, temos uma apresentação rápida. Eu tenho formação em engenharia para a Escola Politécnica da USP. Minha pós-graduação em relação ao mestrado e doutorado também
foi feito na Poli, em engenharia de software especificamente. Atualmente eu conduzo trabalho de consultoria em ajuste de processo do desenvolvimento de sistemas de software. A minha atuação acadêmica tem sido, nos últimos tempos, a implantação do curso de engenharia de computação da Poli. Isso ocorreu algum tempo atrás, em 1988, mais ou menos. Fui redator da reforma do curso de graduação em ciência e computação da PUC de São Paulo. E sou coautor do curso de pós-graduação do SENAC. Vocês podem me encontrar no e-mail italo@pucsp.br. Bom, gostaria de fazer alguns agradecimentos. Estou honrado na participação deste projeto da Microsoft, em particular o grupo de arquitetos, a convite do Alexandre e também por iniciativa do ODS, né, do SENAC. Quanto ao estilo das apresentações, eu combinei com o Alexandre em adotar um estilo conversacional para esta série de apresentações. Em determinados momentos, farei uso de uma linguagem informal para controlar a cadência do discurso. Em relação a esse podcast em particular, né, teremos essencialmente três grandes partes. Esta apresentação verbal, finalizando com uma sessão de perguntas e um questionário. E vale lembrar, esse questionário concorre ao prêmio oferecido pela Microsoft. Ok. Então, a nossa agenda para esse webcast vai cobrir, inicialmente, uma caracterização de problemas de desenvolvimento de software. Vamos avaliar a influência do paradigma no desenvolvimento. Também iremos avaliar a influência da natureza das atividades de fabricação de software. E culminar esta apresentação com uma necessidade importante, a necessidade de se organizar o trabalho do desenvolvimento de sistemas. Então, vamos iniciar trazendo uma caracterização muito rápida de problemas de desenvolvimento de software. Bom, a gente pode enxergar os problemas, me parece oportuno nesse momento, caracterizar uma forma de ondas de problemas, né? Algumas delas são provenientes, de uma certa forma, né, da dificuldade de manutenção e de extensão do sistema. Ou seja, uma boa parcela dos problemas são decorrentes dessa nossa dificuldade de manter, de estender com funcionalidades. Muitas vezes a gente altera partes do sistema, isso provoca um efeito dominó de manutenção. Então, essas ondas, elas vão surgindo ao longo do tempo. Seguidos da baixa qualidade, muitas vezes nós percebemos que o usuário, em relação ao produto, não tem aquela satisfação que nós gostaríamos que tivesse. Muitas vezes é consequência de um processo precário de construção do próprio sistema e da forma como nós fazemos as liberações do produto junto ao cliente. Muitas vezes também nós percebemos que existe uma grande dificuldade para se conduzir integração de módulos. Às vezes um módulo não se encaixa propriamente com o outro. Quais motivos acabam levando a situações dessa natureza? E também, em relação ainda ao produto, a gente percebe que existe, muitas vezes, aquela insatisfação relacionada com o desempenho, o baixo desempenho do sistema. Ele é acionado pelo usuário, e o usuário não tem a resposta a tempo das suas solicitações feitas pelo sistema. Em relação à equipe também, nós podemos trazer algumas ondas importantes de problemas, né? Um dos mais claros problemas que nós enfrentamos diante da equipe é o problema da comunicação. Quer dizer, muitas vezes a comunicação não ocorre como deveria ocorrer, falta clareza, falta muitas vezes um correto entendimento das atividades a serem feitas, qual produto a ser desenvolvido. E muitas vezes problemas de comunicação são gravíssimos, provocam distorções ao longo da cadeia de desenvolvimento, que acabam produzindo problemas que nós temos que atacar. Faremos em particular, em relação a esses problemas de comunicação, um webcast especial, nosso webcast 3, acadêmico, que irá tratar mais especificamente sobre o problema da comunicação e o impacto que esse problema tem diretamente no desenvolvimento. Percebemos também
ainda relacionado com essas ondas de problemas, as falhas de modelagem que muitas vezes ocorrem e ficam escondidas. E muitas vezes só se percebem que existem tais falhas muito tardiamente na cadeia de movimento. Também podemos ainda colocar nessas ondas, embora sejam apenas algumas delas que eu tenho caracterizado aqui, mas ondas relacionadas com a mutação das necessidades do usuário. A gente sabe que a fabricação do sistema de software é altamente influenciada pela variabilidade nos requisitos, que são levantados e descobertos a partir das necessidades do usuário. E a natureza dessas necessidades é naturalmente uma natureza volátil. As necessidades se transformam muitas vezes mais rápido do que nós podemos atacar durante o desenvolvimento. Isso provoca ondas, a gente pode até batizar aproveitando esse momento, né, ondas de choque com o desenvolvimento. E isso tem a ver exatamente com a dificuldade de nós lidarmos com requisitos instáveis. Quer dizer, uma vez que as necessidades do usuário se transformam ao longo do tempo, essas necessidades são traduzidas na forma de listas de requisitos instáveis. Agora, uma vez que nós damos partida ao desenvolvimento de um sistema de software a partir de requisitos que estão sendo constantemente repensados, isso nos traz sérios problemas. Em função disso, né, nós podemos iniciar uma investigação preliminar sobre a origem desses problemas. Quer dizer, essas várias ondas de problemas podem ser caracterizadas como tendo quais fontes. Bom, vou trazer aqui uma discussão relacionada com a influência do paradigma. Ou seja, até que ponto um paradigma de desenvolvimento acaba criando ou até afetando a natureza desses problemas. Bom, estamos diante de uma fotografia que, se não fosse pelo fato de representar a estrutura de um controle de uma aplicação escrita em COBOL com 1 milhão de linhas de código, poderíamos dizer que é uma fotografia bonita, poderíamos até colocá-la num quadro. Mas essa fotografia é apenas uma parte, eu diria aproximadamente 10% de um sistema de 1 milhão de linhas de código no qual atualmente estou envolvido. Bom, isso é o que a gente chama, né, de código espaguete, né, característico aí dos anos 80, e embora a gente esteja em 2005, essa fotografia tem aproximadamente 1 mês de idade. Bom, olhando para ela, nós ficamos bastante preocupados em descobrir que dar manutenção num sistema cuja lógica de controle tem esse formato deve ser uma coisa bastante complicada. E a gente pode quantificar um pouco melhor a complexidade desse quadro usando uma medida que a gente conhece como complexidade ciclomática. E, a grosso modo, é simplesmente uma contagem de pontos de decisão. Ou seja, dito de uma maneira mais informal, a quantidade de ifs, elses, whiles, fors e assemelhados. Ou seja, essa medida pode ser interpretada da seguinte maneira. Quanto maior a quantidade de pontos de decisão, maior a complexidade do modelo que nós estamos atacando. Em particular, eu destaquei uma regiãozinha aqui no diagrama, né, que revela aproximadamente 23 pontos de decisão. Como se interpreta esse resultado? Existe uma certa escala que nos diz o seguinte, até 10 pontos de decisão a gente pode considerar como algo simples. Acima de 10 até 20 já começa a ser considerado um modelo de controle de alto risco. Então nós estamos com 1 milhão de linhas de código
onde um pedaço dele, pequeno, já está com 23 pontos de decisão. E a pergunta, do ponto de vista gerencial, por exemplo, é: nossa, mas como deixaram chegar a esse ponto? Bom, é nesse momento que começa a ser necessário entrar no mérito de se ver qual a influência do paradigma na elaboração de um modelo de controle como esse. Vou colocar aqui uma rápida comparação entre o paradigma e a tecnologia de construção do sistema. E aqui eu coloquei em ênfase o paradigma em si, uma interface de interação com o usuário, a linguagem de programação e a arquitetura de execução do sistema. Nós podemos observar que em meados de 80, domínios marcantes eram considerados o paradigma procedimental, essencialmente o paradigma procedimental. O paradigma em si é uma forma de você construir um modelo, e o paradigma procedimental considera que o seu construto de modelagem é um procedimento. Então, nós construímos um modelo usando tijolinhos de construção chamados procedimentos. Então, nós olhamos para um determinado problema, uma determinada situação, e tentamos elaborar uma solução para esse problema usando um tijolinho de construção chamado procedimento. E essa solução depois ela é mapeada numa tecnologia. Nesse caso, a tecnologia envolvendo um terminal como interface, solução de interface, uma linguagem de programação. Tipicamente, nessa época, nós tínhamos um COBOL, uma linguagem marcante, e volto a frisar que, embora seja um slide característico de 80, hoje ainda é marcante a presença do COBOL no mercado. E uma arquitetura de execução centrada em host. Olhando para este quadro, nós podemos elaborar uma estratégia de fazer uso de um modelo construído procedimentalmente, mapeado numa tecnologia terminal, linguagem de programação no COBOL, host. Perfeito. E essa solução era uma solução característica de uns 20 anos atrás. Bom, com a evolução tecnológica, apareceu a oportunidade de nós trocarmos uma interface à la terminal por uma interface mais amigável com o usuário, uma interface gráfica com o usuário. Também nessa mesma época, não vamos entrar aqui no mérito dessas várias gerações de linguagem de programação, mas começou a se tornar marcante o uso de SQL como uma linguagem de quarta geração, suportando uma arquitetura de execução distribuída. Bom, tipicamente nessa época, cliente-servidor era uma arquitetura de execução distribuída muito interessante e muito utilizada. Com essas novas opções tecnológicas, foi possível a gente investigar. Bom, com o paradigma procedimental, como é que eu posso fazer uso dessas tecnologias dos anos 90? Uma interface gráfica com o usuário, utilização de SQL massivamente, uma arquitetura distribuída cliente-servidor. Bom, certamente, por uma questão de gerência de risco, é comum que ocorra, e ocorreu efetivamente, uma fase de transição. A gente fazia algumas ousadias, mas nem tanto. Então, paradigma procedimental sendo mapeado numa interface gráfica com o usuário, uma composição, um mix de COBOL com SQL, ainda sendo executado num host, para que, posteriormente, nós chegássemos a uma situação na qual fosse possível fazer uma migração, para aí sim, uma arquitetura onde interface com usuário é uma interface gráfica, efetivamente, quarta geração, com uma distribuição de processamento. E essa é a estratégia desejada. E ela, de uma certa forma, acabou marcando de maneira muito forte as soluções da década de 90. E a gente observa também que essa arquitetura típica acaba sendo ainda muito utilizada. Até que, em algum momento, surgiu uma novidade, os famosos objetos. Quer dizer, na realidade, mesmo com a arquitetura centrada em criação de um modelo procedimental
mapeado numa interface gráfica, usando o SQL numa estrutura cliente-servidor, as ondas de problemas começavam a vir com maior frequência e as ondas em si em maior intensidade. Então, a investigação para lidar com situações desconfortáveis como essa, de uma certa forma, nos incentivaram, nos impulsionaram a ir buscar um outro tipo de abordagem para o desenvolvimento de software. De uma certa maneira, acabou-se criando aí o que hoje a gente conhece como paradigma de objetos. No primeiro momento, entretanto, o paradigma ele foi precedido, como muitas vezes ocorre, por uma tecnologia. Quer dizer, eu mostro uma tecnologia e, posteriormente, a gente tenta descobrir uma forma de usá-la eficientemente. Então, começou a surgir de uma maneira bastante marcante uma interface gráfica orientada a objetos. Então, nós temos objetos de interface, os quais poderiam receber mensagens provenientes diretamente de interações com o usuário. E esses objetos de interface, depois, de uma maneira mágica, passavam a execução do serviço propriamente dito para dentro do sistema. Bom, também nessa mesma época surgiram, obviamente, as linguagens que poderiam nos ajudar a implementar o sistema internamente. Existem algumas aqui, como C#, por exemplo, como Java, como PHP 5. Enfim, é relevante aqui caracterizar que temos uma tecnologia à nossa disposição. E agora surge uma pergunta central. Usar essa tecnologia exige de nós uma mudança paradigmática? Bom, na verdade, essa é uma pergunta que acaba surgindo quando a gente tenta explorar efetivamente essas tecnologias de objetos. Seguindo aí uma linha um pouco mais tradicional, certamente o uso de uma tecnologia de objeto, na forma de interface, linguagem de programação, também vai nos conduzir a uma necessidade de revisão paradigmática. Então, o paradigma de objetos, lembrando, o paradigma se refere a uma forma de nós construirmos um modelo de uma aplicação a ser posteriormente implementado numa tecnologia, o paradigma de objetos faz uso de construtos distintos do paradigma procedimental. Então, o paradigma procedimental utiliza construtos básicos, que são procedimentos, e o paradigma de objetos usa construtos básicos, que são tijolinhos, que são objetos. Nesse momento me ocorre que muitas vezes há uma percepção de que o tijolinho procedimento comparado ao tijolinho objeto, um pode ser visto como uma complementação, uma extensão do outro. Ao longo da minha experiência de ajudar nessa mudança de paradigma, eu acabei percebendo que é melhor, é mais conveniente encarar o tijolo, o objeto, como sendo um tijolo de construção bastante diferente do tijolo procedimental. Podemos montar uma imagem mental da seguinte maneira. Um tijolo procedimental convencional, um tijolinho retangular, e um tijolo orientado a objetos não convencional. Vamos imaginar uma bolinha, por exemplo. Enquanto, de uma certa maneira, a gente está habituado a construir casas usando tijolinhos retangulinhos, construir uma casa usando um tijolo redondo exige de nós uma outra postura, uma outra forma de atacar a construção. Algo similar ocorre para software. A partir do momento que nós trocamos nosso tijolo de construção desses sistemas, no nível intelectual, no nível mental, é conveniente que a gente reveja também que impacto que isso tem na construção dos sistemas. Bom, sendo assim, nós teríamos aí uma linha vermelha, uma linha típica vermelha, mostrando uma estratégia para que nós façamos o desenvolvimento do sistema. Ou seja, criando uma solução com o paradigma de objetos, nós pegamos a solução, mapeamos numa interface gráfica utilizando objetos. A parte de negócios, essencialmente, a gente mapeia numa linguagem apropriada, C#, por exemplo, ou Java.
e uma solução de persistência híbrida, podemos ainda fazer uso de um SQL e mapear isso numa arquitetura distribuída. Mas vemos que essa estratégia, o elemento, né, ela nos exige uma mudança paradigmática. Também me parece, nesse momento, oportuno realizar a seguinte pergunta: o que acontece se eu fizer uso da tecnologia de objetos como paradigma procedimental? Ou seja, se eu atacar o problema usando construtos de modelagem na forma de procedimentos, mapear essa solução numa tecnologia OO, quais são as consequências? O que acontece quando a gente faz isso? Bom, essencialmente essa pergunta pode ser traduzida por uma estratégia dessa natureza. Ou seja, eu continuo com um paradigma procedimental, portanto, uma forma de criar um modelo de um sistema usando procedimentos, e na hora de fazer, conduzir a implementação propriamente dita, eu chaveio por uma tecnologia de objetos. Então, a pergunta no ar é: o que acontece se nós conduzirmos o desenvolvimento de um software com essa estratégia que aí está? Bom, o resultado eu posso contar também de uma experiência recentíssima, também, né, nos mesmos moldes daquele slide que eu apresentei sobre a fotografia do programa em COBOL. Isso que você está vendo nesse momento é a fotografia de uma lógica de controle que fez uso de uma abordagem procedimental como estratégia de modelagem, utilizando-se de uma tecnologia PHP 5 orientada a objetos. Embora nesse slide a gente veja uma lógica de controle com aproximadamente a metade das linhas de código do sistema em COBOL, o sistema em COBOL tem 1 milhão de linhas. Esse aqui é uma fotografia de um sistema com 400 mil linhas de código. Uma coisa assustadora que a gente observa aqui, né, é que nós temos aí 100 pontos de decisão. Lembra daquela estimativa, quantificação de complexidade do COBOL? Lá naquele slide, em torno de 23 pontos de decisão. Esse slide que nós estamos vendo aqui é um pedaço de um único procedimento, um pedacinho que eu extraí, e nesse pedacinho nós já temos 100 pontos de decisão. Ou seja, isso ilustra que se nós não fizermos uma adequação do paradigma com uma tecnologia apropriada, nós podemos cair em sérias armadilhas. E essa é uma delas. Curiosamente, e apenas para completar, o sistema em COBOL e esse sistema em PHP se propõem a atender as mesmas funcionalidades, obviamente com reorganizações internas, uma arquitetura interna distinta, mas se propõem a atender o usuário da mesma forma. O que é assustador é que aquele sistema em COBOL, que foi desenvolvido há uns 10 anos atrás, comparativamente com esse, que tem cerca de 3 anos de vida, do ponto de vista de criticidade em relação a se entender o modelo do sistema implementado, eles são equivalentes. Então, um dos principais resultados que nós obtemos até esse momento é que realmente o paradigma pode ser um fator decisivo nas ondas de problemas que vêm pela frente. Bom, mas certamente não é apenas o paradigma que vai fazer com que aquelas ondas nos tragam sérios problemas. Eu vou trazer aqui um outro componente importante referente àquelas ondas de problemas, que está relacionado com a natureza das atividades que nós temos que realizar para construir um sistema de software. Bom, aqui estão aquelas ondinhas, né, que a gente apresentou no início, relacionado com os problemas que nós temos em relação ao produto software em si. E a gente, de uma certa forma, já caracterizou que o paradigma ele tem a sua oportunidade de interferência nessas ondas. Mas o que mais pode ajudar a trazer sérios problemas para nós? Bom, aqui está um slide que a gente vai utilizar para entrar no mérito da natureza de algumas atividades que nós temos que realizar para construir um sistema. Nessa visão, nós temos o usuário,
que tem as suas necessidades, as suas metas, tem, enfim, precisa da ajuda de um sistema computacional para resolver os seus problemas. E numa outra ponta, na ponta direita, nós temos um equipamento que, devidamente programado, vai servir como uma excelente ferramenta de trabalho para o usuário. E entre essas duas pontas nós temos a figura aí de um modelador, pode ser uma única pessoa, mas normalmente num sistema de grande porte acaba sendo uma equipe de modeladores, e um implementador. Da mesma forma, é muito comum, né, nós termos aí um sistema de grande porte e uma equipe de implementadores. Né? Mas vamos nos concentrar nos papéis modelador e implementador nesse contexto. Que, essencialmente, né, o modelador ele deve descobrir requisitos, analisar e desenhar um modelo de um sistema. Bom, aqui apenas uma palavra de familiarização. Né? A gente encontra muitas vezes o termo levantar requisitos ou capturar requisitos. Né? Eu sempre, que eu interajo geralmente com o usuário, eu procuro usar a palavra descobrir requisitos no sentido de, com o auxílio do usuário, né, tentar descobrir, o que para mim está coberto. Talvez para o usuário os requisitos sejam bem claros, mas para mim, do ponto de vista de modelador, preciso descobrir quais são eles. Né. Então, descobrir requisitos me parece uma palavra, pelo menos uma expressão, que reflete melhor esse momento, que é um dos momentos mais nobres do desenvolvimento. Nós tentarmos achar quais são os requisitos, efetivamente, que o usuário vai precisar satisfazer com a ajuda de um sistema. Bom, a análise, essencialmente, é uma atividade que nos permite fazer uma análise do processo de negócio. Desenhar o sistema deve incorporar os aspectos de tecnologia, de tal forma montar uma imagem do modelo do sistema clara para que o implementador, que se propõe a ser um profundo conhecedor de tecnologia, consiga implementar e, finalmente, testar o sistema. Bom, em termos dessa atividade descoberta de requisitos, né, a intenção é que nós possamos descobrir quais são os requisitos que o usuário quer que sejam satisfeitos pelo sistema que está contratando para o nosso desenvolvimento. Bom, seguido a essa atividade descoberta, nós passamos a analisar, ou seja, existe um artefato que são os requisitos de entrada dessa atividade a analisar, e a proposta da análise feita pelo modelador é começar a fazer um primeiro corte do modelo do sistema, privilegiando o processo de negócio. Ou seja, como que eu enxergo no modelo de análise, visto com a ótica de um processo de negócio, os requisitos que o usuário espera sejam atendidos. No instante seguinte, eu inicio o preparo do modelo para implementação. Né? E essa atividade normalmente é conhecida como design, que eu procuro traduzir como desenhar, em contrapartida a uma outra tradução válida também, chamada projeto ou projetar. Né? É que no nosso webcast, né, a gente vai entrar no mérito da palavra projeto com um outro significado. Então, eu vou reservar a palavra desenhar para essa fase na qual o modelador incorpora no modelo de análise elementos, faz um refinamento visando a implementação. Ele traz elementos de tecnologia para que o implementador consiga conduzir a sua atividade, que essencialmente, né, atividade por ele feita, é uma atividade de implementação. Então, o implementador recebe um modelo desenhado pelo modelador, que já vem com decisões de arquitetura principalmente definidos, resolvidos, e aí, usando todo o seu conhecimento de uma tecnologia específica, mapeia aquilo num código e será, posteriormente, testado, visando-se verificação e validação do modelo proposto pelo modelador. Então, em linhas gerais, essa é a natureza das atividades que são conduzidas ao longo de uma forma de trabalho típica de desenvolvimento de software. Bom, uma vez que a gente tem aí delineado de maneira característica as diferentes naturezas do desenvolvimento de software, né? Uma forma é nós compormos essas atividades. E aqui eu tenho uma situação muito comum. Né? Ou seja,
uma atividade de descoberta de requisitos. Normalmente, ela é feita juntamente com o usuário, que é o modelador. O resultado disso, muitas vezes, é um documento listando os requisitos do sistema. Em seguida, a gente passa para uma atividade na qual, uma vez produzidos os modelos de análise de desenho, o implementador entra em ação e produz o código, utilizando ferramentas, eventualmente complementando com soluções de tecnologia específicas para aquele problema, tendo que respeitar certamente um reloginho de tempo que está correndo ao longo do projeto, e a gente espera, né, que o implementador também seja capaz de refinar a documentação do sistema que ele está produzindo. E uma vez que se encerra esse ciclo, nós entregamos essa funcionalidade para o usuário final. Então, a gente espera que o usuário final receba uma funcionalidade sistêmica que atenda às suas necessidades. Bom, essa seria uma situação comum, uma situação bastante corriqueira. Entretanto, a gente acaba observando que muitas vezes o que ocorre na prática é que há uma descoberta informal de requisitos. Né? E, por conta disso, muitas vezes modelos de análise e desenho são bastante impróprios, dificultando a atividade já difícil de implementação, porque a implementação tem que lidar com aspectos de tecnologia. Muitas vezes o implementador é convidado a usar ferramentas de cunho artesanal, devido muitas vezes à pressão de tempo, ele também é quase que convidado a fazer uso de soluções mágicas. E, bom, por conseguinte, a documentação acaba muitas vezes nem sendo possível refinar. A consequência disso é que o usuário final acaba recebendo, que eu batizei aqui de funcionalidade surpresa. Quer dizer, ele pega um sistema que muitas vezes é distante do que ele havia imaginado durante aquela fase de descoberta de requisitos. Então, essa acaba sendo uma situação bastante comum. E é com essas situações que ocorrem desta maneira que aquelas ondas de problemas vêm aos trombolhões nos perseguindo. Bom, diante de um quadro, a gente pode até usar uma palavra forte nesse momento, né, mas diante de um quadro trágico como esse, como é que a gente pode organizar essas atividades no movimento de forma apropriada? De uma certa forma, a gente sabe que para produzir um sistema de software, né, nós temos que realmente fazer descoberta de requisitos, temos que fazer análise do modelo do sistema, nós temos que desenhar, nós temos que fazer um refinamento tecnológico do modelo de análise, nós temos que implementar, nós temos que testar. Agora, do ponto de vista gerencial, principalmente, como que nós podemos organizar essas atividades de desenvolvimento de tal forma que elas ocorram apropriadamente e que produzam, né, como resultado, não as funcionalidades surpresas, né, mas as funcionalidades que efetivamente atendem às necessidades do usuário. Bom, isso nos leva à seguinte consideração. Não somente o paradigma, não somente a natureza das atividades, mas a gente percebe também que a forma como nós organizamos o trabalho também é um fator de excelência para que aquelas ondas de problemas possam, de uma certa forma, ser atacadas convenientemente. Estamos quase encerrando esse meu webcast, mas essa parte final, né, ela levanta uma importante necessidade. Precisamos de indicações de como organizar o trabalho referente à criação de um sistema de software, ao desenvolvimento de um sistema de software. Bom, tem aqui um quadro, né, que é o nome que a gente dá para aquela situação que eu batizei de uma maneira desconfortável, né, de situação comum, né? A gente chama isso, esse quadro, de trabalho oportunístico, né? Ou seja, ocorrendo a oportunidade, a gente resolve, né? Quer dizer, se houve uma mudança de requisito, bom, vamos atacar isso. A imagem que vem na minha cabeça, nesse momento, é a imagem de um jogo de futebol de crianças, né? Quer dizer, a bola vai para um lado, todos vão para um lado. A bola magicamente espirra para o outro lado, todos vão para uma outra direção. Quer dizer,
É isso que, de uma certa maneira, a gente acaba chamando de trabalho oportunístico, né? Enfim, a presença de soluções mágicas, aquela famosa pressão de tempo que nunca alivia, o uso de ferramentas artesanais que são constantemente tentadas pela equipe, aquela ausência de modelos, a gente, de uma certa maneira, espera que exista a planta do sistema a ser implementado a priori, né? Isso, em geral, está ausente. A documentação, muitas vezes, é uma documentação burocrática, mas que não é resultado efetivamente, né, da elaboração do modelo ou de decisões de tecnologia. Todo esse quadro, né, a gente acaba batizando, né, de uma forma de trabalho oportunístico, ou seja, um trabalho oportunístico. As consequências de uma forma de trabalho dessa natureza, né, são ondas avassaladoras, certamente. A gente não consegue estabilizar essa dinâmica de trabalho se ela continuar a ser conduzida desta forma. Então, o que nós, na realidade, precisamos é organizar melhor o trabalho. Esse slide aqui já começa a antecipar um pouco uma conversa que nós vamos ter na semana que vem, né, onde a gente traz aqui uma primeira visão estrutural do que nós conhecemos como processo de desenvolvimento. Ou seja, organizar o trabalho pode ser visto como um modelo de processo, ou, como é mais conhecido na literatura, como um ciclo de desenvolvimento de software. Então, essencialmente, definir uma organização de trabalho é definir quem realiza as atividades. Por exemplo, nós temos um modelador, nós temos um implementador, nós temos um testador e outros papéis que estão presentes nos organizações de software. Como essa atividade deve ser conduzida, como que ela deve ser realizada, o que eu devo fazer agora? Quer dizer, eu preciso de uma dica. Bom, terminei uma atividade, o que eu faço em seguida? E quando que eu faço isso? Eu faço hoje, eu faço daqui a uma semana? Bom, resposta a essas perguntas, né, são obtidas estudando-se modelos de processos de desenvolvimento. Ou, como eu tenho batizado nessa nossa primeira apresentação, estudando-se diferentes organizações de trabalho, né? Bom, as atividades, certamente, muitas vezes são vistas como uma composição de várias tarefinhas que a gente precisa administrar, precisamos rastrear. Os papéis que aí estão são papéis que responsabilizam pela realização das atividades e são responsáveis por artefatos, né? Artefatos é o nome que a gente dá para os documentos de lista de requisitos, o desenho do modelo de análise, o desenho do modelo de desenho, propriamente dito, o código-fonte, baterias de teste. Esses são os artefatos que são produzidos ao longo do movimento. Cada papel estabelecido por um modelo de processo é responsável pelo desenvolvimento dos artefatos. E eles são desenvolvidos realizando as atividades, que consomem artefatos de entrada e produzem artefatos de saída. Então, esse é um slide preparatório, a gente vai partir dele essencialmente na semana que vem para estudar alguns modelos clássicos de desenvolvimento, mas que já nos traz uma importante mensagem. A organização de trabalho é inapropriada, como lembra daquele slide, né, o trabalho oportunístico, né? Então, uma organização de trabalho não planejada, que não te permita criar uma sistemática de trabalho, é um dos fortes fatores das ondas de problemas que nós temos. Bom, por hoje chega, né? Nosso próximo webcast vai entrar no mérito de alguns modelos de relação de trabalho que a gente pode se basear para mudar o nosso ritmo de desenvolvimento. Enfim, trazendo um resumo rápido que nós vimos hoje, eu comecei apresentando aí algumas ondas de problemas de desenvolvimento, tipicamente problemas relacionados com a qualidade do sistema, dificuldade que nós temos de fazer alterações, dificuldade que nós temos de atender rapidamente às solicitações provenientes do processo de negócio. Enfim, nós temos aí uma variedade de ondas de desenvolvimento de software que nos atacam, que nos, de uma certa forma, atingem quase que constantemente. Trabalhei dois componentes que podem, de uma certa forma, estar ligados diretamente com essas ondas. Então, paradigma,
E aí, lembrando, né, o paradigma procedimental produz um modelo com tijolinhos de um formato, e o paradigma de objetos com outro formato distinto. Precisamos tomar cuidado, porque pode haver colisão entre um modelo O implementado numa tecnologia não adequada para isso, apenas para reforçar, né? Por exemplo, se nós usarmos esperança no modelo orientado a objetos proveniente do paradigma, se nós usarmos uma tecnologia que não tem suporte a isso, nós teremos alguma dificuldade de conduzir os elementos do sistema. Trouxe também a natureza das atividades, né? A atividade descoberta de requisitos, análise, desenho, implementação, teste. De uma certa maneira, nós não escapamos da realização das atividades ao longo do nosso processo de trabalho. E nós encerramos esse momento levantando uma necessidade. Bom, ok, preciso organizar o meu trabalho. E, de uma certa forma, a pergunta logo subsequente é como organizar o trabalho? Bom, mas isso é um papo que nós teremos na semana que vem. Essa da representação, ela teve essa fonte bibliográfica principal, né? Obviamente, trouxe vários outros elementos complementares, mas as linhas gerais da nossa apresentação está calçada nessa bibliografia de referência. Puxa, apenas para encerrar, eu gostaria de fazer alguns agradecimentos especiais, né? Gostaria de agradecer mais uma vez ao Alexandre, aqui do grupo de arquitetos da Microsoft, por me deixar participar desse projeto, ao OZES, do SENAC, né, exatamente pela indicação por poder entrar nesse projeto. E dois agradecimentos muito especiais, para o Carlos e para o Fernando. Ambos deram contribuições fantásticas para que a gente pudesse conduzir a linearidade temática dessa apresentação com ajustes finos ao longo do tempo. E principalmente pela paciência, né, nas etapas preparatórias dessa série de webcasts. Ok, pessoal, muito obrigado pela atenção. Eu passo a palavra agora de novo para o Alexandre. Ok, então, obrigado ao Ítalo pela apresentação dele. E agora vamos para a segunda parte da apresentação, que é a resposta ao conjunto de dúvidas que vocês podem enviar. Então, pode perguntar à vontade. Ok? Existem algumas perguntas que eu mesmo respondo, outras o Ítalo responderá daqui a pouquinho. Com relação à apresentação em si, tem algumas perguntas em relação a isso. A apresentação, ela vai ficar disponível para download, ok? No modelo de webcast, então você consegue baixar o webcast e assistir novamente, ok? Então, nos próximos dias, ela vai estar disponível no site da MSDN Brasil em webcasts passados. Tá? Então, ali vai ficar disponível esse webcast a partir dos próximos dias. Okay? Amanhã, provavelmente, a gente ainda não consegue colocar no ar. Possivelmente, na quarta-feira, esse webcast vai ser disponibilizado. Na quarta-feira ou logo a seguir. A gente tem, na verdade, uma agenda de disponibilização dos webcasts no site do MSDN. Okay? Então, isso com relação à apresentação em si. Você, eventualmente, pode ser que você tenha aí uma opção, print to PDF. Se tiver, pode mandar imprimir para o PDF e guardar aí com você a apresentação. Uma outra coisa é o seguinte, tem uma pergunta aqui do Paulo, com relação a modelos como Ruby, NSF, Agile, XP, etc. Isso vai ser visto sim, isso vai ser visto no próximo webcast, ok? Então, no próximo, o Ítalo vai discorrer a respeito de alguns desses modelos, e nós vamos focar com mais atenção no NSF e no Agile, no webcast 3, que é o que a Microsoft tem nesse sentido para oferecer, ok? Então, nós vamos ver vantagem, vamos ver desvantagem sim, Paulo. O que mais? Ah, tá. O print do PDF não foi disponibilizado, então depois a gente faz isso. Claudenir? Pode perguntar, Claudenir, à vontade, tá?
Ok. Bom, pessoal, acho que é isso. Então, vamos partir para a terceira parte. Deixa eu ver o que mais. Ok, então é isso. Vamos partir, então. Ah, o Ítalo vai comentar alguma coisa. É, pessoal, só uma parte, gostaria que, eventualmente, se vocês quiserem fazer alguma consideração sobre o ritmo da apresentação, fique à vontade para isso também. Ok. Então, boa pergunta do Claudenir para o Ítalo. A pergunta é: quando colocar o programador para levantar o requisito, quanto a colocar o programador para levantar o requisito, qual a sua opinião? Essa é para o Ítalo. Ok, Claudemir, boa tarde. Eu enxergo da seguinte maneira, né? O programador, ele desenvolve uma aptidão e, de uma certa forma, um refinamento apropriado para atuar na implementação. Quer dizer, ele está preparado, ele conhece a tecnologia, conhece ferramentas para conduzir apropriadamente a etapa de implementação. A etapa de descoberta de requisitos exige um conjunto de ferramentas e uma outra forma de preparar. Nada impede que o programador ataque a descoberta de requisitos, desde que ele não se esqueça que ele não está implementando, que ele agora está conduzindo a descoberta de requisitos. Existem outras técnicas, a gente vai cobrir alguma delas no nosso quarto webcast, né? A gente vai atacar essas diferentes atividades mais detalhadamente, e a gente vai ver que exige uma outra postura quando você atua no papel de modelador, no momento de fazer a descoberta de requisitos. Ok, Vladimir? Ok, o Marcelo perguntou o seguinte: se essas apresentações são preparatórias para a nova certificação de arquitetura que a Microsoft vai lançar em breve. Digamos que a gente tem um programa mais amplo de tentar trazer o desenvolvedor, o bom desenvolvedor, o desenvolvedor experiente, para se tornar um arquiteto, e dentro desse programa, o Architect Academy está inserido e também está inserida a certificação em si. Então, o programa. Mais amplo, o programa inclui essa certificação de arquitetura, mas isso ainda é algo que está sendo discutido, ainda está sendo levantado, e isso vai ser comunicado em tempo mais apropriado. Ok? Agora eu não quero gerar nenhuma expectativa errada com relação a isso. Existe uma outra pergunta do Paulo? Deixa eu acabar de ler aqui, Paulo, espera um pouquinho só. Essa é uma boa pergunta para o Ítalo. Fala sobre a pergunta e. Excelente, Paulo. Embora você tenha direcionado para o Alexandre me passou a bola. Para que todos tenham conhecimento da pergunta, o Paulo diz o seguinte: hoje o que mais vemos é que as empresas estão acostumadas a não permitir tempo suficiente para o design, o desenho desses temas de forma apropriada. Eles têm dados plausíveis de ROI sobre a adoção de uma metodologia para o gerenciamento do ciclo de vida de softwares. Ou seja, existe um meio de mostrarmos que a utilização de modelo organizado para o desenvolvimento de software gerar lucro, produtividade. Essa realmente é uma pergunta muito importante, porque a partir do momento que nós conseguimos trazer como parte, como influência das ondas de problema, uma boa parcela dessas ondas são consequências, são decorrência de uma forma de trabalho adequada, quer dizer, a maneira como nós trabalhamos não está apropriada. Isso, de uma certa forma, revela a importância de nós termos, entre outras coisas, que fazer um bom design. Agora, certamente, nós não conseguimos fazer um bom design, ou não conseguimos fazer uma boa análise, ou não conseguimos fazer uma descoberta de requisitos apropriadamente, se a forma de trabalho não nos permite fazer isso. Então, naquele slide que comentei, né, sobre o trabalho oportunístico, naquela dinâmica de trabalho, a minha bola de cristal diz que é quase impossível a gente ter tempo efetivamente para conseguir um bom design. Quer dizer, nós temos que criar condições para conseguir produzir com qualidade os diferentes artefatos do desenvolvimento.
Isso certamente vai exigir uma mudança na postura como nós trabalhamos. Nos nossos termos, significa realmente a implantação, muitas vezes gradual, de um processo de desenvolvimento apropriado, que será ajustado projeto a projeto. Ok, Paulo? Eu gostaria ainda de comentar mais alguma coisa, Paulo, que é o seguinte. Nós vamos ver um pouquinho mais para frente na apresentação sobre MSF. Existe um estudo que mostra, ou seja, os dados plausíveis, né, que você pediu. Existe um estudo que mostra a quantidade percentual de sistemas desenvolvidos, né, de software desenvolvido, com sucesso, isso nos últimos 5 ou 10 anos. Tá? É um estudo que é feito praticamente anualmente, isso lá nos Estados Unidos, e mostra o seguinte, que nos últimos anos tem se adotado nos Estados Unidos com maior frequência metodologias, ferramentas, designs adequados, dando importância para o papel do arquiteto, por isso até a nossa intenção de trazer esse programa para a comunidade. E a quantidade, esse percentual tem caído nos últimos anos. Tá? Então, para você ter uma ideia, o negócio é meio triste mesmo. Em 1995, mais ou menos, 16% dos projetos que começavam terminavam com sucesso. 16% apenas terminavam com sucesso. Okay? Os outros atrasavam muito, ou ficavam muito mais caros, etc. E hoje em dia já passou de 20% e 27%, mais ou menos, é a quantidade que tem hoje. E isso em grande parte em função da adoção de metodologias, etc. Okay? Então, esse é um outro tema que nós vamos explorar um pouquinho mais nos webcasts futuros. Okay? Bom, vamos partir então para a nossa avaliação. Esse é o primeiro teste que nós estamos fazendo com essa forma de avaliar. Então vamos ver se funciona tudo bonitinho. E funcionando, a ideia é a seguinte. Deixa eu colocar a página aqui para vocês. Não reparem no layout. O layout não está muito bom, mas tudo bem. Tá, então, por favor, preencham aí os dados de vocês, para depois a gente poder até quantificar quem é quem está respondendo o quê. Tá? As questões que existem aí são 5 questões, teste simples, e nessas questões pode haver mais de uma alternativa correta. Tá? Na verdade, várias delas têm mais de uma alternativa correta realmente. Então, respondam aí essas questões, por favor. E ao final tem uma questão dissertativa que nós deveremos usar principalmente para eliminar os empates que houverem na pontuação. Okay? Então vejam se vocês conseguem utilizar a aplicação, se ela funciona adequadamente. Tá? E em funcionando, obrigado pela participação de todos. E até o nosso próximo webcast. Eu vou deixar essa aplicação no ar por mais 10 minutos e em seguida a gente para o webcast. Okay? Um abraço a todos e até a próxima semana. Enquanto isso, nós vamos continuar respondendo algumas perguntas que vierem. Okay?